começamos. Gente, olha essa calça que linda. Obrigada por provar também. Linda cor, né? Bonita, né? Isso significa. Para lá. Olha que bonita também. Mostra. Você não vai pegar a parte da estampa, mas eu achei bem elegante. Viva sua moda. Gente, cara, que bonito esse conjunto. Vou pegar a calça. Na segunda-feira. E também a opção de retirar com a loja disponível até uma hora depois da prova longa. Para o assistente pessoal, o horário da sua loja é a minha preferida. Voltei aqui, vou pegar essa blusinha de lésbica pra provar, que tá super na moda, tecido arrumadinho e a cor é linda, né? Aqui eu achei que tá muito sério, apesar de ter tecidos arrumadinhos, tá muito estampado, muita coisa, vamos pra outra parte. Mas gente, tá tudo muito bonito. Gente, olha que lindo esse short. Eu não sei se eu gosto desse monte de botão, mas eu achei ele bonito a cor. Vou arriscar. Gente, olha que graça. Tô quase pegando pra provar. Apesar disso aqui, nos meus peitinhos, não sei se vai dar muito certo. Mas eu acho que vocês iam gostar de ver. Como é meio trabalhoso, eu vou pegar o resto. Vamos tentar, vai. Seja o que Deus quiser. Bom, a ala do amarelo, que contrariando as loiras, eu super gosto de usar. Mas não sei se eu pego alguma coisa daqui. Ó, tem bastante coisa bonita pra fazer. Tá uma gracinha, mas é bem malha. Ai, acho que eu não vou pegar pra provar, mas achei fofo o modelo. Ele não é dos arrumadinhos, do nosso time dos arrumadinhos. Vamos lá. Gente, olha a moda praia. Mãe, viva pra elas. E aí, se vocês quiserem, depois eu posso fazer um mostrando sem mostrar nada, mas vai ser legal fazer um vídeo assim. Comentem aqui embaixo se vocês querem moda praia também. Olha quanta coisa linda. Eu queria comprar tudo, de verdade. Bonita, né? Gente, como vai usar isso? Sandália, acho muito estiloso, usaria super. Não sei se eu levo uma provador, não sei se eu posso levar sapato provador, eu acho que pode, né? Estampar. É claro! Ai, eu vi essa aqui, ó. Eu vi na Arezzo essa papete, eu achei super legal e agora eu vi de novo. Então, realmente eu gostei desse modelinho. Bem doido, né? Vocês gostam? Ó, assim também vai usar muito chinelinho. Pior que esse aqui eu gostei só do limão, da bege eu achei muito séria. Vamos levar, verde. Não, vou provar. Vou pegar também 36, que daí não tem erro. Fofa, né? Olha aqui que bonitinho. Vamos provar. Ah, gente, é um moletom e ele tem um leve negocinho no tecido, assim, super bonito. Pra não ficar esturricado, eu vou pegar um T. Esturricado. Que é uma parte mais teen, mais jovem. Dá pra ver mais neon. Né, umas coisas mais assim, ó. Umas tampas mais jovem. Esse aqui acho que não é muito nossa cara, né, meninas? Nós somos assim. Somos mais mocinhas. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Apesar que essa calça tá bem legal, né? 40. Nossa, linda essa calça rasgada. Mas tudo tá meio grande. Não vai rolar. Olha que cor linda, gente. Eu adoro esse tipo de tom, que é um neon meio um pouco mais discreto. Quando a gente tá bronzeada, fica tão bonito. A gente reacende a cor, né? Gostei. Vou pegar esse. Pode fazer um moda pijama também, se vocês quiserem. Olha que coisa fofa! Olha de melancia, zebrinha, de dano. Tem muito pijama lindo aqui. Gente, eu acho que cada loja recebe um pouco de mercadoria.
A gente tá no Shopping Morumbi. Tem umas coisas bem diferentes. E às vezes em Sorocaba eu não vi, ou eu não olhei com calma. Mas, não sei, tô achando as coisas bem diferentes. Bom, chega de enrolar. Vamos para o gravador. Gente, esse look tá bem verão. Não é a minha cara, eu provei, porque eu sabia que depois vocês iam me cobrar. Então, pra zerar minhas dívidas, eu resolvi já colocá-lo. Mas olha, e coloquei a sandalinha nos pés, que eu já mostro pra vocês. O short, gente, eu achei ele cintura bem alta e meio senhoril, assim, ele é muito, muito alto. Peraí que deixa eu me cobrir aqui. Aí o top, ele vestiu bem, mas... É que meu peito é grande pro tamanho P, mas eu achei que vestiu ok. E o kimono também ficou bom, assim. Então, no geral, é um look muito gostoso pra sair na praia, pra quem curte essa pegada colorida e tudo mais. Apostem, porque ele veste bem e é bem bacana. Mas em mim, eu não compraria, porque não é a minha cara, gente. Não adianta ter coisa assim que... Com o tempo, a gente vai parando de gastar à toa. Então, eu vejo que minhas compras hoje são muito mais assertivas, porque nem tudo que eu acho lindo é pra mim. Então, no caso desse conjunto, que ele é lindo, mas não funciona pra mim. Mas é isso. Segue o look completo e vamos para o próximo look. Gente, deixa eu mostrar a sandalinha. Achei ela uma belezinha. Ó, segue a etiqueta pra vocês. E ela vestiu muito bem e ela tem um estofadinho no pé. Bem gostosa. Bom. Gente, e essa blusinha, apesar de estampada, eu achei muito fofa. Achei que valia a pena experimentar e realmente ficou fofa. Ela é tamanho PP. Ela tem sido... pesadinho, mas arrumadinho. E ela tem um punho aqui com elástico. Gostei bastante. Esse short, gente, eu achei que ele vestiu muito bem. Ele tem bastante botão. Eu não usaria dessa maneira, que eu achei que dá um certo conflito, sabe? Botão, até o final. Eu usaria com outro short. Só que o outro short, claro, que eu tinha separado, puxa, gente, eu tenho muita resistência a tons. Assim, dependendo do claro, quase 90% dos tons claros eu não gosto. Então eu acabei trocando por esse escuro, que é uma coisa que eu gosto mais do conjunto, mas não curti essa questão de tanto botão, tá? É só pra vocês verem os shortinhos, ó, que belezinha que ele é. E vestiu bem e fica soltinho, ó. Já vou até mostrar minhas celulites pra vocês também. É bom que esse provador aqui, a luz aqui não é tão legal não, não tô curtindo tanto. Mas já vou mostrar. Então esse aqui é o look completo e vamos para o próximo look. Gente, agora toda neon vibes, coloquei essa blusa. No vídeo não tá aparecendo, o tom do laranja dela é tão fofo. Aqui tá ficando até meio mostarda, mas não é. É um laranjinha bem bonito. Aí coloquei os shorts, mantive aqueles shorts de cintura alta com botões. E coloquei a rasteirinha porque tava aqui, né? Não seria a melhor combinação do mundo. Mas é um look bem despojado pra usar com rasteirinha, pra usar com tênis, pra usar com sandalinhas, né? Eu não sou muito da Annabella, mas pra quem gosta fica bonito também. E é isso, esse aqui é o look completo. Essa blusinha tem vários tons, essa rasteirinha também tem várias cores. Gente, eu não sou vendedora da Riachuelo, mas é que tem muita coisa bonita, viu? E como vocês, depois vocês acabam pesquisando, fica essa dica. Gente, esse conjunto de moletom tá uma graça e muito macio, muito gostoso. Aquela roupa que dá vontade de você ficar o dia inteiro assim. Claro que nunca é o tipo de roupa que super valoriza o nosso corpo. Mas eu ouvi falar muito que as marcas estão inspiradas em trazer roupas, né, coleções, com uma pegada home office, então conforto, né? A tendência é muito conforto. E muitas cores alegres, porque como a gente vai começar a sair de casa, né? É assim, é isso que a gente espera, né? Que tá acontecendo, graças a Deus. Então tá tudo muito alegre, muito colorido e muito confortável. É, sinceramente, no cabide parecia que os tons eram iguais, agora no vídeo tá aparecendo, mas não é. Quando coloca o moletom do short, tá bem mais claro que o da blusinha, né? Eu apostaria num conjunto desse no preto, em cores um pouco mais neutras, pra combinar com os meus tênis e combinar com tudo. Mas, pra quem gosta de um colorido, achei fofo e tem muitas cores, como eu mostrei pra vocês lá no vídeo, gente. E é isso. Segue o look completo e vamos para o próximo look. Tô muito me achando, porque eu fiquei com um corpo bem bonitinho com esse vestido. Olha só que bonito que ele é. Ele é todo preto, ele vem com esse cinto, com os passantes que você ajusta, ainda dá pra ajustar bastante. Isso que é bom, porque às vezes eles colocam uns cintos na cintura que não tem muito furo, né? E aí nunca dá na nossa cintura.
E esse vestido, gente, o tecido dele é como se fosse uma malha bem grossa. Eu lembro que quando a gente vendia roupa e vinha umas legs desse tecido, falavam que era um moletinho. Eu não sei então dizer exatamente qual é o nome desse tecido, mas é como se fosse um moletinho ou uma leg grossa, sabe? Mas muito gostoso, não marca nada, sabe aqueles tipo Lycra Power? Vou mostrar minha bundinha pra vocês, o comprimento dele, ó. Muito bonito. E é legal porque também dá pra usar com uns sapatos mais com mule, com mocassim, fica bonito. Dá pra tirar esse cinto também, dá pra jogar uma jaqueta, dá pra amarrar com tênis. Nossa, eu super faria várias combinações com ele. E deixa eu já ver até o preço dele que eu fiquei curiosa. Por uma bagatela de R$159. Até achei que ele fosse um pouquinho mais em conta. Mas tá com um preço bacana, assim. Eu acho que é um vestido que tem uma qualidade bacana e que veste muito bem, aquela peça que te abraça, né? E é isso. Segue aqui o look completo e vamos para o próximo look. Gente, e nesse look eu esperava mais dele, viu? Essa blusa é uma graça, é uma blusa muito boa pra gente ter, que ela é tipo um linho e ela vai muito bem com qualquer peça que tenha mais cor ou mais estampas. Às vezes a gente não tem uma blusinha chique pra usar, essa blusinha achei ela muito elegante. Já o shorts é aquele modelo que faz aquele bico. Eu tenho um shorts desse branco, mas ele veste melhor que esse aqui. Esse aqui, ó, fez um gomo aqui, eu não curti. Então, ó, ele é de cinto, ele é de R$99,90, vou deixar a etiqueta pra vocês. Não ficou ruim na bunda. Na bunda. Na bundinha não ficou ruim. Mas não gostei aqui na parte da frente. É isso. Esse é o feedback negativo do shorts. Mas assim, é um look legal, né? Se o shorts tivesse vestido bem, ia ficar um look verão bem gostoso de usar. E é isso, vamos para o próximo look. Gente, nesse look eu mantive a blusa de linho nude por conta da calça. Que ela tem uma cor muito bonita. Ela amarra aqui no tornozelo, ó. Bem bonita. E bem gostosa, viu, gente? É uma jogger que veste muito bem. Olha lá, essa aqui é tamanho P. Ficou um pouquinho grandinha, acho que podia ser um pouquinho menor. Vestiu bem atrás também, gostei dela. Só uma questão que eu tenho algumas dessas em casa e eu parei um pouco de usar, porque desde que eu me tornei a louca do cinto, todo look eu quero colocar cinto. E aí, por exemplo, esse estilo não cabe colocar um cinto, ela tem um punho, né? O punho já é o detalhe bonito dela. E aí eu acabo não comprando esse tipo de calça, mesmo gostando muitas vezes, porque eu sei que não tem um passante pra eu colocar. E aí eu recebi mensagem de gente que fala, não, eu não gosto quando tem um passante, eu prefiro que tenha punho. Então é muito do gosto de cada um, tá? Eu acabo limitando um pouquinho quando tem um punho, mas acho que é um acabamento bonito também da calça. Eu acho bonito o punho. É que eu gosto mais do cinto do que do punho, e aí com o punho não dá pra pôr cinto. É isso, apenas uma observação. Segue o look completo, bem elegante pra gente trabalhar, né? Elegante, finesse e confortável esse look. E vamos para o próximo. Gente, vou confessar que achei esse vestido lindo no cabide. Quando eu coloquei, eu falei, nossa, nada a ver comigo. Aí, tava com aquele cinto na frente, com as bolinhas, né? Nisso, eu amarrei as bolinhas pra trás, ó. E já deixei essa parte com esse detalhe liso. Já comecei a simpatizar. Aí, arrumei as tetas. Arrumei as tetas. Falei, nossa, não é que eu gostei desse vestido? No fim, eu achei ele super bonito, gente. Usaria tranquilamente com uma rasteirinha. Esses looks, assim, eu me imagino muito na praia. Mesmo na minha cidade, que é quente, eu não me imagino usando. Mas, por exemplo, numa viagem pra um lugar quente, ou mesmo quando eu for pra praia, nossa, eu usaria muito um vestido desse. Então, já apaguei com a língua no mesmo minuto que eu coloquei. Agora há pouco tava com uma cintura mais bonita, que tava mais preso, tava meio que soltando aqui. Mas bem elegante. O duro é que ele tem um decote um pouco profundo. E como ele tem esse barrado, ele tem forro, ele é um pouco pesado. Então eu sinto que o decote vai ficar descendo. Já expliquei pra vocês que eu tenho redução de seio. E aí eu tenho umas estrias aqui. As estrias me incomodam um pouco de mostrar. Não gosto tanto. Então é um vestido que eu não levaria por conta da profundidade do decote. Mas pra quem não liga e não se importa ou não tem, perfeito. Gente, ele é lindo lá atrás. Não marca nada porque ele tem um forro e tem um tecido grosso, só é um pouquinho quente também, né? Esse é o único problema. É um vestido de verão, mas um pouquinho pesado, mas é que quando o tecido é bom, normalmente ele... A menos que tenha uma super transpiração. Mas quando tem um caimento legal, normalmente ele é um pouquinho mais pesado. Mas é isso, segue o look completo e vamos para o próximo look. Gente, e esse vestido aqui também é lindo. Achei ele muito mulheres ricas. Olha que elegante. A cor dele, ele tem um tecido...
como se fosse um linho mais macio, assim, muito gostoso. Esse aqui é o PP, e ainda assim, mostra um pouquinho minhas tetas. Eu coloquei aqui. Ai, gente, se você pegar a intimidade, é como se eu estivesse falando com as minhas amigas, vocês não reparem, porque se vocês estivessem de frente comigo lá no meu consultório, é outro linguajar. Daí, com as minhas amigas, é outro linguajar. E aqui, que já são minhas amigas, eu tô perdendo esse pudor. E eu já tô com outro linguajar, que é o linguajar das minhas amigas. Desculpem. Eu entendi a referência. Eu não vou falar mais besteira. Eu falo manjo, minhas tetas. Ai, desculpa, gente. Eu vou me policiar. Então, eu faria uma barrinha aqui pra não ficar mostrando nada, né? Pra não ficar com esse decote profundo. Mas é isso. Eu achei muito bonito, muito elegante o vestido pra usar, assim... Sabe? Adoro falar coisas que duram muito, mas é um tecido que você vê que não estraga. Gostei muito disso. E é isso, segue aqui o look completo e vamos para o próximo look. Gente, e esse próximo look, eu curti muito as peças, talvez não juntas, separadas, sabe? Eu usaria com propostas diferentes. Essa camisa rosa, ela é muito linda, olha os detalhes dela, ela tem um punho aqui. Ela faz mais uma camada, ó, muito bonita mesmo. E essa calça jogger, gente, eu achei ela muito relax, sabe? Por isso que eu achei que não tá conversando tanto com a camisa. Mas ela é como se fosse um linho bem macio, ela vem com esse cinto. Eu achei ela muito bonita e muito gostosa no corpo, sabe? Ó, dá pra trocar o cinto também, ó. Muito confortável. E a camisa. Então, eu usaria essa camisa com outras roupas que eu tenho lá em casa e essa calça... Eu já imaginei ela super com uma rasteirinha marrom, sabe? Combina muito. Aqui na Renner tá com uma pegada meio marrom, azul marinho, sabe? Essas cores que combinam com esse linho. Bem verão mesmo, aquele comecinho de verão bem gostoso, né? Gostei muito das roupas. E é isso. Esse é o nosso primeiro provador Riachuelo. Faremos muito mais, com certeza, se vocês gostarem. Então, contem aqui se vocês curtiram as roupas. O que mais vocês querem ver? Se vocês querem ver moda praia, que eu achei que tá linda a moda praia daqui também. E vai chegar muito mais coisa, com certeza. Não sei como é que eu vou mostrar, né? Mostrar sem mostrar, mas posso tentar. E é isso, gente. Deixem muitos likes, se inscrevam no canal, comentem bastante. Um super beijo. Obrigada por terem ficado até aqui. E até o próximo vídeo.